sabem nada. Só seus ossos, seus músculos e seus órgãos já eram. Ai, caramba. Eu odeio essa música! Você me amarra pra poder ir pra guerra? Eu sei como te ajudar! O que, que você tá fazendo aqui? Você não pode ficar aqui agora. Eu não tô de brincadeira. Você não pode ficar aqui agora. Isso é loucura. Escuta aqui. Ninguém toma as decisões por mim. Tá legal? Ninguém. A escolha é minha, tá? É minha escolha. Ah. É minha. E aí, como é que vamos parar ele? Tá bem. Se ele é elétrico, ele é tipo uma bateria. Então o que acontece quando você sobrecarrega uma bateria? Ela explode. Isso. Vamos usar o poder dele contra ele. Perfeito. Legal. Acho que eu consigo reconectar o cabo de energia, mas eu preciso que você reinicie o sistema. Quando eu mandar, você liga a energia e puxa a alavanca, tá? Não importa o que aconteça. Peter. Não importa o que aconteça. Vai, vai! Beleza, gente. Graças a Deus, que ótimo. Que bom, voltamos, pessoal. Vamos lá.